El Miraculoso Samba Jazz. É um projeto de música, né, que traz, né, o instrumental, né, reunir todo o sucesso da MPB, songbooks internacionais, e a gente faz essa mistura dos ritmos latinos, né, dos ritmos brasileiros, dos ritmos americanos com jazz, a influência que cada um tem aqui, né. E o próprio nome diz, é miraculoso, de milagroso, né. A gente tenta fazer milagre com aquilo que a gente tem. Tocar na rua é muito interessante porque o público é sempre muito verdadeiro, né? O público, se está interessado, para escutar e não precisa pagar. E graças a isso a gente teve visibilidade e conseguimos esse projeto que é muito legal, o som da cidade, né? Eu, particularmente, falava por mim, adorei, muito bacana, uma emoção particular. Queria parabenizar a iniciativa do projeto Som da Cidade, da Globo Rio. Eu sou criado aqui na cidade, gosto dessa cidade, vivo aqui há mais de 60 anos. Achei o show muito bom, os músicos são muito bons, espetacular. Que sejam feitos novos shows desses aqui. O coreto por si já diz tudo, porque ele é lindo. É uma prática que se perdeu e que tem que ser retomada só à força da presença do povo. A praça é do povo e do artista. Essa é uma oportunidade ímpar da gente participar de um projeto que enaltece a cultura, que leva a cultura para os jovens que estão por aqui. Parabéns à produção. A importância de levar para as praças, para as ruas, favorece uma recreação, um lazer. Foi a primeira vez que eu vim aqui e eu já estava querendo conhecer a banda há muito tempo. Foi enternecedor. Gostei demais e pretendo vir mais vezes. Eu venho nessa tarde, né, ganhar esse lindo presente, onde esse coreto nosso aqui do Campo São Bento é um palco. E veio a brilhantar com essa banda maravilhosa. Nós agradecemos por demais, foi uma tarde, até o sol conspirou, foi belíssimo, muito obrigada, sim? É isso aí, rapaziada, fica ligado no Som da Cidade, música boa, na rua, de graça, 100%. Valeu, Grupo Rio. Valeu. Obrigado.